Fala pessoal, olha nós aqui de novo. Hoje estamos aqui na grande capital, Goiânia, cidade linda, linda, cidade maravilhosa. Chegamos ontem aqui na capital. Na verdade, a gente ficou hospedado em Aparecida de Goiânia, que é colado aqui em Goiânia. E hoje a gente está saindo para ir vir fazer uns passeios. A gente está indo visitar um zoológico e ver se dá tempo de visitar esse zoológico. A gente quer ir visitar umas feirinhas, ver se acha algumas coisas para comprar. E depois a gente quer ir num parque de diversão. Rapaz que tá com a gente falou muito bem desse parque de diversão, e a gente vai lá para conhecer. E a gente vai estar gravando tudo esse nosso passeio e mostrando para vocês. A nossa previsão é ficar aqui uns 2 dias aqui em Goiânia. Vamos ver. A gente está com o tempo meio pouco. A gente já está quase 30 dias viajando. Eu creio que a gente já rodou aí uns em torno de 5 a 6 mil quilômetros. Para você que está chegando agora no canal, a gente saiu do estado do Pará, da região norte do Brasil, parando e visitando vários lugares. Viemos do estado do Pará para Salvador, viemos do norte ao nordeste. Saímos de novo repartimento Pará, destino a Salvador. Passamos dias em Salvador. Salvador a gente passou vários dias no estado da Bahia, visitando alguns lugares. A gente veio de lá para cá devagarinho. Conhecemos muita cidade no estado da Bahia. Ficou uns 2 dias em Brasília, uns 2 dias em Águas Lindas. Agora estamos aqui na capital do Goiás, Goiânia, cidade linda. Vamos visitar esse zoológico e o parque. E vamos ver se a gente acha uma feirinha que a gente quer comprar algumas coisas. E depois de amanhã a gente vai sair daqui para a cidade de Trindade. Vai visitar também a cidade de Trindade. Tem uns lugares lá bem bacana para a gente visitar. E de lá a gente vai até São Luís de Montes Belo. E vamos retornando já. De São Luís de Montes Belo a gente já começa já retornar, pegar o caminho de casa. Já quase 30 dias fora de casa. Já é hora de voltar, né? A gente vai pegar uma outra rota. Lá de São Luís de Montes Belo já fica meio que perto do Mato Grosso. A gente já vai pegar uma outra rota, vai sair lá embaixo na 153, e de lá a gente vai descer até o norte novamente. Já estamos chegando aqui no estacionamento. Vamos estacionar aqui. O parque é aqui bem pertinho. Fala pessoal, olha nós aqui de novo. Estou aqui no centro de Goiânia. Vamos fazer um passeio ali, vamos visitar um zoológico. Primeira vez que eu estou indo lá. Vamos ver o que tem de bom lá nesse zoológico. Vou mostrar para vocês aí, gravar. Saindo daqui do zoológico, a gente vai fazer um passeio ali num parque de diversão. E eu vou estar mostrando para vocês aí. Vamos que vamos. Estamos no centro da capital do Goiás. Falou. Somente o Brasil inteiro tá vendo vocês aqui no zoológico. É isso aí, pessoal. Estamos aqui dentro do zoológico. Vou mostrar aqui o mapazinho para vocês poder entender como é que funciona aqui. Parece que é bem grande, ó. Tem leões, praticamente todo tipo de bicho aqui.
hipopótamo. Vamos lá. Vamos na prática, né? Na prática é melhor. Aí temos macaco. Macaco. Macaco aranha. Muito longe. Quase não tá dando pra ver. Pombinho acha bom, todo mundo tomando um banho. É, vida boa. Macaco aranha ali, só brincando. Muito top. Olha os pássaros aí, mutum. Aqui é a parte das araras. Essa é a arara vermelha. Aqui é muito grande, vamos ver se não dá conta de mostrar menos um bocado aí pra vocês. É um tipo de periquito, né? Tiriba. Barriga. É, tiriba barriga vermelha, um tipo de periquito. É todos são. Essa jandainha aqui a gente já conhece, né, Lúcio? É o periquito pouco. Nem eu sabia que o nome desse cara tem andar da peça vermelha. Medo do Lúcio, ele é feio assim. Não mexe não, hein, Lúcio. Olha aí, pessoal. Mais um tipo de arara. Toda essa parte aqui, ó. Até lá no final é só pássaro. Mas praticamente a mesma coisa, só muda a espécie. São tipos de arara, de periquito. É, não vou mostrar todas, senão o vídeo vai ficar muito longo. Vamos mostrar os bichos maiores. Olha lá, aqui, ó. Uma grande quantidade de espécie de veado. É, uma espécie de veado, não sei qual é o nome, né? Chegou uma cutiazinha ali para dar um show, carregando um coco. Ou acho que tá carregando um coco. Entrou na cerca. Muito longe, que pena que minha câmera não tem zoom, zoom muito pouco. Não sei se tá dando pra ver aí. Olha aí, pessoal, jaguatirica, uma espécie de gato do mato. Tá lá debaixo da casa ali, deitada. Detrás do pneu. Tá ali, ó, detrás do pneu. Tá descansando.
ver se a gente vê, acha os bichos maiores ali. Por enquanto só temos bichos pequenos. Vamos ver o que que nós... Eita, meu Deus do céu. Não gosto desse... Tenho medo. Não gosto desse bicho, não. Uma jiboia. Acho que é outra espécie de jiboia. Olha, essa aí deve ser muito venenosa. Olha a cabeça dela, como é que é quadrada. Amarela, preto, hein? Ou é o rabo dela? É o rabo, filho. Ah, é o rabo. É o rabo, é grande. Meu Deus, eu não vou pagar mais. Vários tipos de cobra. E não é brasileiro, não. Olha o nome dela lá. Salamanca. Alguns não dá nem pra ver, estão escondidos. Cadê a salamanca? Olha as cobras aí, pessoal. Eu acho que aí é duas, né? Tá? Duas. Duas enroladinhas aí, curtindo o frio, se esquentando uma na outra. Aquela ali. Oh, bicha feia da cabeça feia. A parte das cobras. Mais um aqui. Essa daqui tá saindo da casca. Tá, né? Olha a casca dela. Essa é a sucuri, tá, né? Tá purinha. É, zoagem. Essa é a sucuri, né? Pequena demais. Não é só essa novinha, né? Tá parecendo uma sucuri. Vamos ver ali o nome pra nós ter certeza. Vamos ver aqui o nome para saber se é sucuri, ué. Sucuri, pessoal. Essa é a sucuri. Olha aí, pessoal. Chegamos aqui no Rei da Selva, o leão. Olha lá onde é que ele tá. Dormindo. Aqui já colocaram uma plaquinha, ó. Hábito noturno. Aqui. Hábito noturno. O bicho é preguiçoso. Passa o dia dormindo. Tem uma onça preta ali. O vidro tá bem embaçado. Além da onça estar dormindo, o vidro tá muito embaçado. Mais uma onça aí, né? É um tipo de onça, né? Esse aqui? Sussuarana. Pra ver a cara da bicha só na foto mesmo, porque aqui tá difícil. Todo mundo dormindo. Continuando aqui os passeios no zoológico de Goiânia. É praticamente aquele setor ali. É a parte do que ficava as onças, leões. Praticamente tá quase sem bicho nenhum. Disse que teve um problema aqui. Acho que adoeceram os bichos, não sei. Morreram. Parece que teve um problema, o rapaz estava falando. Praticamente está sem os onça. Onça mesmo. Não tem nenhuma. Só vi um leão. Quer dizer, vi duas espécies de onça e um leão. Muito pouca coisa. Esse aqui. Como é o nome desse aqui, Luz? Esse é todos dois avestruz? Você... Esse é avestruz? Ah, tá. Esse aqui. Esse é ema. Esse é uma ema. E aquele ali é um avestruz. É um frango e tanto, né? É um baita de um frango. Mais uma parte dos pássaros. Murucututu. Tá ali. Uma espécie de gavião esse. Esse aqui, o murucututu. Uma
espécie de coruja tá lá de baixo, quase não dá pra ver. Muito pouco bicho aqui no zoológico, muito pouco mesmo. É, praticamente não tá compensando vir visitar o zoológico. É, muita... É, a jaula aqui, os ambientes dos bichos estão tudo vazio, quase não tem bicho. Essa aqui eu acho que é aquela que sobe em coisa, né? Aquela que sobe naquelas montanhas. Cabra de Malta. Eu acho que é aquela daquelas montanhas. O leão deu uma rosnada ali. Todo mundo correu pra ver. A gente correu pra ver também. O leão acordado. Chegamos, tava dormindo de novo. Olha aí o pavão, pessoal. Olha o pavão, que coisa linda. Tem várias araras ali em cima. Essa jaula aqui é bem bacana, que ela é bem alta, essa gaiola aqui. Dá para as araras voar, brincar. Tem outros pavão para colar, lá debaixo tem outros. Uma tartarugazinha aqui nadando. Olha aí, rapaz. Catitu. Porquinho aí comendo. Comendo capim. Olha aí. Catitu. Olha aí, pessoal, hipopótamo. Olha lá onde é que tá os bichos. Eles ficam dormindo debaixo d'água. Eu acho que é dormindo, eles mergulham pra sair.